Don't forget to remember everything you said, for this will plague you over and over. Believe in yourself.
haviam aberto as portas que tinham sido fechadas antes, para que os jovens que chegaram ao mundo depois achassem portas abertas para eles, que tinham sido fechadas por gerações anteriores. Sempre advertimos as pessoas para não tomarem LSD se não estivessem bem preparadas, se não estivessem especificamente preparadas para sair de si. Não tome se não tiver uma pessoa muito experiente como você para te guiar, e não tome se não estiver preparado para ter a perspectiva de você mesmo e da sua vida mudada drasticamente, porque você vai ser uma pessoa diferente e deve estar preparado. Diferente e deve estar preparado. Minha consciência é assunto meu. E arte de Woodstock em 69 virou a capital de uma nova nação. Seus 3 dias de paz e amor simbolizaram as melhores esperanças de uma geração para a humanidade. Mas a revolução psicodélica trouxe uma nova percepção. Percepção.
They were like lasers. Thank you.
tell you from experience, the effect you have on others is the most valuable currency there is. Historical drive. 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 Ongoing historical drive.
to my music room. Well, I've had a great time. Dustin. Just like a train whistle, but I want you to tell me if it's quiet dynamics or loud dynamics. Seu cabelo mudou. Sua aparência agora é o que chamamos de autoimagem residual. É a projeção mental do seu eu digital. Você é um homem que aceita o que vê, porque pensa estar sonhando, estar sonhando, estar sonhando, estar sonhando, estar sonhando.
Isso não é real. O que é real? Difícil de acreditar. As roupas diferentes, os plugs nos braços e na cabeça sumiram. Seu cabelo mudou. Sua aparência agora é o que chamamos de autoimagem residual. É a projeção mental do seu eu digital. Você é um homem que aceita o que vê, porque pensa estacionar. Sua aparência agora é o que chamamos de autoimagem residual. É a projeção mental do seu eu digital. Bem-vindo ao mundo real. Seja sincero.
MDMA.
Es una conexión espiritual. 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 Ayahuasca. Espiritual. Espiritual. Thank you.
Ayahuasca. Espiritual. Ayahuasca. Es una conexión espiritual. Espiritual. Mostly.
believe, so I'll do this. Both, you know, both may end up in the same actions. The one that has just a boom.
We'll be right back.
Thank you.
foi uma sensação maravilhosa. Thank you.
energia vieram até mim. Eu senti tanta luz. Foi uma sensação maravilhosa. Thank you.
energia. Vieram até mim, eu senti tanto gosto. Foi uma sensação maravilhosa. É uma conexão espiritual. We'll be right back.
star realms, you can see what the stars are made of. But also, and this is the point for looking at the wider universe, something very interesting happens when you look at these spectrum, these black lines in the rainbows of the most distant stars and galaxies.
in our dimension. The emphasis is on subjective experience of a sacred dimension and the deepest values and meanings in which people live. Often in a context separate from organized religious institutions, modern spirituality typically includes belief in the supernatural beyond the known and observable realm. Thank you.
Thank you.